Gente, eu preciso muito da ajuda de vocês. Esse anjinho foi espancado e, por causa disso, ele perdeu o movimento das patinhas traseiras. Ele sente dor, está assustado e precisa urgente de tratamento para sobreviver. Eu sei que nem todo mundo pode doar muito, mas se cada pessoa doar apenas R$ 10, já faz uma diferença enorme. Com esse valor a gente consegue pagar exames. Por favor, não ignora. Ele só tem a gente agora. Se você não puder doar, compartilha esse vídeo para chegar em mais pessoas. Vamos juntos salvar a vida dele.